Existem algumas situações dentro do Grêmio que eu ainda não consigo entender por que que acontecem. Eu tenho dois fatores que estão sendo circulados na imprensa e eu, por parte, ainda faço parte dela, mesmo que hoje não estou num grande veículo de comunicação, mas estou aqui fazendo meu trabalho tanto no Instagram quanto no YouTube para trazer para vocês esse tipo de informação e o que realmente está acontecendo. Então, dá aquele like para nós aí, segue a gente, se inscreve no canal, ative as notificações para continuar a ficar sempre bem informado sobre o Grêmio. Vem comigo, vai rodar a vinheta. Bom, o Grêmio trabalhou nesta manhã de quarta-feira e vai trabalhar na quinta e na sexta-feira pela manhã o jogo, se preparando para o jogo com o Atlético Goianiense, sábado às 4h30 da tarde na Arena do Grêmio. E tem algumas duas situações que estão sendo debatidas. Claro, são três. Falando em técnico Renato, que vai ficar, que não vai, que vai para o Corinthians, isso eu vou gerar em um outro vídeo para vocês explicando. Mas os outros dois fatores que eu acho que a gente precisa falar a respeito, debater a respeito, é sobre Walter Kannemann, é o primeiro. Que todo mundo está falando que já fazem 6 dias que o Walter Kannemann não trabalha, que ele não vai, que ele não faz as atividades, que ele, e o Grêmio não fala a respeito. É, o Grêmio não comunica a respeito, o Grêmio não emite uma nota no site a respeito. Mas por que todas as outras pessoas têm informações de que ele não está treinando e ele é uma grande dúvida contra o Atlético Goianiense no sábado? Não é esse fator que eu quero falar a respeito. Eu quero falar a forma que está sendo comunicado. Porque alguns colegas dizem que o Kannemann está fora, outros dizem que o Kannemann está lesionado, outros dizem que o Kannemann não vai para treino. Bom, a informação é a seguinte: o Kannemann sentiu dores, não pôde ir para o Grenal, porque ainda estava com um desgaste muscular muito grande, não é lesão, mas ele faz atividades na academia para poder se manter fisicamente, não perder o condicionamento físico. Então ele faz atividades na academia, atividades leves, mas que mantém o ritmo dele em dia, que ele não vai perder tantos por cento do seu condicionamento físico, como estivesse sem fazer nenhum treinamento durante 10, 15 dias. O Kannemann faz atividades na academia. Esse é o primeiro ponto. Agora, por que que está vazando que o Kannemann não treina? Que hoje fazem 6 dias que ele não treina? Por que que está acontecendo isso? Por que que agora, numa reta final de Campeonato Brasileiro, o Grêmio precisando sair da zona de rebaixamento? Tudo é contra, tudo é sempre algo negativo. Por que que não fala a verdade? Por que que a pessoa que está vazando as informações não deixa a verdade ser colocada? Por que que diz assim, ó, ele não foi para campo, não está treinando, não viu o Kannemann no campo? É isso que todo mundo fala. E por que que não dizem exatamente o que está acontecendo, que ele está na academia treinando? Ou a pergunta que tem que ser feita é, por que ele está treinando somente na academia? E buscar essa informação, em vez de ficar criando casos que ele, bom, enfim, conjecturando, né? Que é o que está sendo dito por todos. E não é uma crítica, não, a forma que está sendo trabalhada. E sim é uma crítica da forma que está saindo do Grêmio. Por que que está acontecendo isso? E se alguém está vazando isso, por que está fazendo isso? É fogo amigo? Eu não consigo aceitar. Não consigo aceitar. Isso me deixa extremamente chateado e tentando entender por que que existem pessoas que estão trabalhando no clube e precisa que o clube se dê bem e criam esse tipo de situação exatamente para poder criar casos, né? Tá quase que naquela situação assim, se vai falar, se quer falar de mim, fale bem ou fale mal, mas fala de mim, sabe? Enfim. A outra situação que eu quero debater com vocês é sobre o Cheron. Saiu uma matéria a respeito de que o Cheron está encerrando o contrato dele no final do ano e ele pode assinar, já pode assinar um pré-contrato, o Grêmio vai perder o jogador porque ele não vai renovar. A proposta que o Grêmio fez para ele, ele não aceitou, ele não vai renovar. Bom, eu fui atrás dessa informação, e pelo que eu recebi de pessoas ligadas diretamente a essa situação da renovação, tratando esse caso do Cheron,
ele está num processo de renovação de contrato. Ainda existem vários pontos a serem debatidos e ele está renovando o seu contrato com o Grêmio. Está em processo de renovação. Se vai renovar é outra situação. Mas o processo de renovação está acontecendo. E não é o caso de que ele não vai renovar e que o Grêmio está perdendo uma joia. Não, o Cherón tem um contrato até dezembro de 2024. Eu tinha informação que era dezembro de 2025. Fui corrigido isso hoje, para mim, hoje pela manhã. A pessoa ainda pediu desculpa quando me passou a informação em que ele tinha contrato até dezembro de 2025. Mas o Grêmio está renovando, está fazendo, fez uma proposta, ele recusou a primeira, entrou na segunda e começaram a debater as questões de uma renovação de contrato. Se vai chegar nesse ponto é outra história. Mas o fato é que o Grêmio e o Cherón, os seus representantes, estão negociando uma renovação de contrato. Portanto, ele não negou. O fato é que ele ainda não negou. Ele negou a primeira. A segunda ele não negou. E o negócio está acontecendo. Existem vários fatores, vários pontos. Ele sim é uma joia. É um jogador que já jogou no profissional. Tem uma admiração da comissão técnica. É um jogador que pensa na frente. Ele tem um pensamento muito adiantado do que outros jogadores têm. Inclusive, no meu ponto de vista, do que eu conheço do jogador, ele era para estar no profissional já há muito tempo, né? Mas, talvez, por essa questão de contratual, ele acabou não seguindo o seu caminho de ir para o profissional neste momento. Então, essa renovação provavelmente fará parte de um contrato profissional em que ele estará atuando, que ele vai ter metas a ser batida, minutagem, assim como aconteceu com outros jogadores, como Gustavo Nunes, como Nathan Fernandes. E aí, claro, vai depender depois da comissão técnica que vai colocar ele para jogar. Eu acredito em que ele deva entrar ainda nesta temporada no profissional, atuando em algumas partidas. O Grêmio precisa de jogadores de qualidade. A gente sabe que experiência em um determinado momento serve, mas o Grêmio precisa de qualidade. Ele é diferenciado, ele está na linha de cima do sub-20, ele já era para estar no profissional, assim como o Igor Serrote, que deve ser anunciado a qualquer momento como jogador já do profissional, promovido ao grupo profissional do Grêmio para a temporada, já na próxima temporada, 2025 e 2026. Eu não vejo com bons olhos esse fogo amigo que tem dentro do Grêmio. E aí o presidente talvez precise entender o que está acontecendo para eliminar isso. Será que ele já sabe quem são as pessoas que estão fazendo isso? Para eliminar esse tipo de situação? Porque desde o início a gente lembra que ele queria deixar tudo muito profissional. E hoje, assim, sai aos quatro ventos. Qualquer informação, qualquer situação negativa sai. Não sai nenhuma positiva. Ninguém liga ou manda mensagem para o repórter dizendo: olha, o jogador fez 4 gols no treino, deu um drible, deu uma caneta. Olha, o jogador está ajudando o fulano de tal. Olha, o ciclano está conversando com o guri da base para ele se posicionar melhor, para poder melhorar. Não, esse tipo de situação não sai. Não sai. Só sai que o Cherón não vai renovar, que Kahneman não treina, que o Renato está na praia. Que é só coisa ruim que sai. O fogo amigo às vezes atrapalha. Quero saber de vocês aí. O que vocês acham? Comenta, dá um like, se inscreve. Vai, eu vou responder para vocês. Daqui a pouco a gente volta.